Ah, justo. Você falar que não tem nada importante, parece ser importante. Você fala como se você não fosse escolher a mesma, né? Round one. Fight. Espera aí que a gente tem que arrumar lá o problema dos gatilhos. Eles não estão funcionando. Tem LP e RK. Ok. Ok, então. Isso, eu já morri, calma. Julia Chang wins round two. Fight. King wins. Round three. Fight. Oh.
Mentira, eu já levantei dando golpe. Julia Chang wins round 4. Fight. Okay. Julia Chang wins round 5. Fight. Julia Chang wins round 6. Fight. Julia Chang wins. Ai, vai, pode dar. Round 1. Fight. É o próprio. Esses agarrões miseráveis. Julia Chang wins. Não. Round 2. Fight. Top.
Mentira! Então... É bom, né? King wins. Round 3. Agora é maldade, né? Claro que eu ia dar agarrado. Julia Chang wins round 4. Fight. Nossa. Caralho, ainda deu pisa em mim. Julia Chang wins round 5. Fight. Pode dar respeito pra você não, rapaz. Beleza. Falou, Gui, até depois. Ele tem golpe lento demais.
Caralho. Mentira! Isso! Cara, consegui vencer o Sérgio com 1% do poder dele. King wins. Round 7. Fight! Let's go. Ah, que droga. Julia Chang wins round 8. Fight. Não, meu filho, não é pra dar agarrão. Beleza, meu personagem que virá. Já era esse daqui. Julia Chang wins. Thank you, spirits. Dale. De boas. Chega. Mentira! Pensei que esse próximo não dá pra defender. Julia Chang wins round 2. Fight! Thank you.
Nice! Ah, meio que socando o bicho. King wins. Round 3. Fight! Julia Chang wins round 4. Fight. Julia Chang wins round 5. Fight! É tão roubado quanto os bots do FIFA, ó, sério. King wins. Round 6. Fight. Orde golpe. Mentira que não pegou esse chute, velho. Julia Chang wins round 7. Fight. Esse personagem pega tudo que canta esse soco, velho. Tá lá no cu, velho.
Ai, bloco é que eu perco ainda. King wins. Round 8. Fight. Olha isso, velho. O skip pra trás ela pega ainda. O boneco apelão na porra. Porra de poder é esse, meu filho? Não quer essa porra, não. Caraca, que difícil. Final round. Fight. Ah, eu sabia que tu ia fazer isso. Julia Chang wins. Thank you, Spirits. É pra essa saideira agora. Round 1. Fight. É foda. King wins. Round 2. Fight. Deixa eu tá. Cara chato. Chang wins. Round 3. Fight. Ha!
Chang wins. Round 4. Fight. Eu vou ter que agarrar primeiro, como é que eu tô pegando meu não, velho? Meu boneco é feito pra agarrar, é uma disputa de agarrar e eu perco, porra. Caralho, esse memático ainda. Round 7. Aí os dois ganharam ponto ou ninguém ganhou, né? Entendi. Esse soquinho eu posso carregar ele? Pera aí, tá? Deixa eu ver, acho que eu posso, tenho quase certeza. É, acho que não. Top!
Outro tempo pra desviar. Aham, uhum. Aproveita e já vê aqui o jogo que baixou.